Balneário Camboriú, não somente concreto, também tem belezas naturais. Inclusive, hoje eu quero mostrar uma visão diferente da cidade, aqui no Morro do Gavião. Para chegar na entrada da trilha é muito simples, porque fica na marginal da BR-101. Da estrada você consegue avistar o morro. Um ótimo ponto de referência é a Faculdade Avantes, que até vi em outros vídeos que você poderia deixar estacionado ali. Eu cheguei aí até o local, mas estava fechado. Não sei se porque era sábado ou se tem outro motivo. Eu resolvi deixar estacionado no Porto Catarina. Vou deixar o endereço aqui na descrição, caso você queira também. E aí, gente? Deixei a moto estacionada ali no posto mesmo. Por questão de segurança, acho que o posto é mais seguro do que deixar na rua ali. Então, como é balneário aqui, uma perto da BR, eu não conheço essa região. E fazendo uma caminhada relativamente rápida aqui, beirando a marginal da BR. E aí a gente vai chegar nessa entrada aqui, ó. Essa fábrica aqui de compensados. E a entrada vai ser mais para a direita aqui. Então hoje é dia de subir Morro do Gavião. Fazia muito tempo que eu queria subir já esse morro. Então hoje vai dar certo. Sabadão de sol. A subida prevista aí é questão de 30 minutos. Mas pela condição física a gente vai subir tranquilo. Vai dar aí pelo menos uns 50 minutos. E agora comece. Primeira subida. Meu, olha só. A gente já tá na primeira etapa aqui. Pra ver a 101 ainda. Só o começo. Tá lá no nosso objetivo. Subindo. É um pouquinho mais inclinado. E a gente tá só no começo. Deve fazer uns máximo 5 minutos que a gente entrou a mata dentro. Primeira parada da trilha, 15 minutinhos caminhando já. Mas como é muito inclinado, começa muito mais rápido. Mas pensa no sossego. Continuando, chegamos aqui num lugar mais inclinado. Tem até uma corda aqui. Eu já vi nos vídeos do YouTube. O pessoal se apendura aqui e faz umas piruetas. Eu não vou fazer, né? Quero voltar com as duas pernas inteiras. Durante o trajeto, em algumas partes, tem algumas placas e também algumas fitinhas verdes que indica que você está no caminho certo. Deu mais ou menos 23 minutos e a gente chegou nessa corda aqui, ó. Tá amarrada lá em cima. Eu queria saber como é que o pessoal colocou ela lá, né? Colocou algumas escadas ou o cara subiu mesmo na raça ali. Tarzan. Mas aqui deu 23 minutos no nosso ritmo. A gente parou uma vez, agora a segunda. Só que a gente veio bem devagar, né? Veio descansando conforme a necessidade. Parou pra beber água. Pausa aí de questão de 5 minutinhos, se não mais. E a gente caminhou mais um pouquinho aqui. E chegamos nessas pedras. Pelo que eu vi no vídeo, eu acredito que estamos quase chegando. Tem pelas pedras aqui, tem por aqui. Que parece ser mais de boa. Meio que as raízes fazem uma escada. Então é mais tranquilo. Tá aí as pedras aqui. Vista de Camboriú. Cidade vizinha de Balneário. Dá pra ver o mar, já vem por aqui. Olha lá, pra ver os prédios e o mar. Coisa linda, hein? Só tem que cuidar que você escorregar. Tchau e benção.
Barra Sul, lá dá pra ver as, as Torres Gêmeas. As Torres Gêmeas. Que aí diz que o Neymar comprou o prédio lá. E vai sair também o prédio maior do Brasil, né? É, cento e poucos andares. Mais alto que as Torres Gêmeas. 500 e poucos metros de altura. Suave, hein? De Camboriú, lá atrás, né? E aquele morro mais alto fica o pico da Pedra. Eu também já fui lá, é um ótimo lugar. A trilha é mais difícil, mas a vista também é maior. Então aqui temos a famosa Balneário Camboriú, a do bairro brasileiro. Seus maiores edifícios. Atrás desses prédios aqui fica a Roda Gigante. Aqui dá pra ver ali o shopping. E aqui dá pra ver a faculdade, onde a gente deixou... Na verdade, a gente deixou a moto no posto, né? Cadê o posto agora? Não tô conseguindo chegar ao posto não, mas é... Aqui na frente é a faculdade, logo na frente ali. É antes do... Do viaduto lá, ó. Se dá pra enxergar com a GoPro, tem uma visão mais pequena. E aqui tem essas pedras gigantes. Só que não tem nenhuma proteção, né? Então é só no cuidado próprio e na autorresponsabilidade. A vista que eu mostrei aqui é desse primeiro topo, que dá pra ver a vista 360 graus. Só que, vindo pra cá, a gente consegue chegar lá no topo, ó. O sol tá batendo aqui de um canto, mas tem um caminho mais estreito aqui, um monte de pedras. O pessoal tá descendo agora. E eu vou subir pra ver como é que é e também aproveitar, já vou gravar também. Subi já o primeiro degrau, mas que é maior. Mandou alô pra Thalia, não vi subir não. Já é 4h30. A gente ficou um bom tempo lá tirando foto. Sentou, comeu. Ficou batendo papo. Daí o pessoal já quer ir embora. E antes de ir eu vou subir aqui em cima. Ai, ai, aqui tem mais um chapadão. Pequeno, né? Uma chapadinha, na verdade. A vista é idêntica, só que você já tá mais alto. Essa é a diferença, a altitude. Vou ver se pra cá tem mais algum caminho ainda. Aparentemente tem. Cheguei. Ó, uma libela. Subi rápido, mas subindo tranquilo tu vai chegar aqui em melhores condições. Aqui é o pico mais alto do Morro do Gavião, ou também conhecido como Pico da Teta. É a altitude de 283 metros acima do mar. E aqui a gente consegue ver o mar atrás. Também o outro lado da cidade, do município vizinho. Inclusive, aqui você tem a perspectiva da cidade de Itajaí. Então lá embaixo você não tem essa vista, você precisa vir aqui para poder enxergar isso. Enfim, para quem gosta de enxergar do alto, ecoturismo,
vale a pena. Tá aqui a placa, Bico da Teta. O pessoal chama de Pico da Teta. Eu vi já também vídeo no YouTube que o pessoal acampou aqui. E aí tu consegue ver o nascer do sol de camarote, né? E no mais, eu espero que esse vídeo aí tenha contribuído para você que quer subir, tirar suas dúvidas, saber onde que estaciona, onde é que pode chegar. Então é isso aí, galera. Se você gosta desse tipo de conteúdo, você já sabe o que fazer, né? Se inscreve no canal para acompanhar os novos vídeos. Fechou? Até a próxima. Valeu!